tu vai se lembrar de que eu era um bosta e tu não queria me pegar. O mundão vai girar e ela vai voltar. Lembra daquela garota, agora ela quer me dar. Hoje a vida mudou e hoje eu não quero mais pegar você. Sabe por quê? Porque sua amiga eu vou pegar e laraiaraia. Sua prima eu vou pegar e laraiaraiaraia. Sua tia eu vou pegar e larararara. Sua chefe eu vou pegar e lararararararara. Mulher gostosa não é que tem tetão, não é que tem bundão, é que faz gostoso na giromba, ladrão.